fatomaringá.com, fala ao vivo do Parque do Ingá, na manhã deste domingo, 16 de junho. Uma manhã muito agradável, em que acontece uma das jornadas da 13ª edição do Festebon, o Festival de Teatro de Bonecos de Maringá. Como você pode ver, muita gente aqui acompanhando. A programação começou às 10h30 da manhã. Você está vendo aí esse espetáculo magnífico. Daqui um pouco vai ter uma apresentação de um grupo especial que veio de Curitiba, um grupo muito famoso, é o Grupo Miller, que vai se apresentar aqui. E se você então está em casa, está acompanhando, venha para o Parque do Ingá, porque até às 16 horas vai ter teatro de bonecos aqui no Parque do Ingá, bem em frente ao Parque do Ingá, aqui na Avenida São Paulo. E agora a gente vai então passar a bola para a Ligiane Ciola. Olá, como o Carlos já disse, nós estamos aqui no Parque do Ingá, onde hoje está acontecendo a 10ª edição do Festebon, Teatro de 13ª edição do Teatro de Bonecos. Agora eu estou em companhia de Cláudio Miller, que veio de Curitiba com a trupe Grupo Miller, né? Cia Miller de Teatro de Bonecos. Cia Miller de Teatro de Bonecos, que traz o espetáculo Patinho Feio. Fala um pouquinho desse espetáculo. Então, esse, na verdade, é um dos primeiros espetáculos da companhia. Esse espetáculo já está completando quase 20 anos de estrada. E, claro, já passou por várias gerações, né? E, na verdade, esse é um espetáculo que ele tem muita transformação, né, na cena. Né? O personagem, que é um personagem de um boneco de fio, que é o Hans Christian Andersen, que dá a história, né? Que vai contando parte da história e outros bonecos vão representando a cena, né? E é um espetáculo que fala dessa questão, né? Do abandono, né? Tem toda essa história que envolve o Patinho Feio, né? Todos os ritos, os mitos que envolve esse personagem que é tão universal, na verdade, né? Que ele é um dos clássicos, né? E é isso. Nos fale um pouco de vocês, né, da companhia Miller e dessa paixão, né, pelo teatro de bonecos. Então, essa paixão, ela nasce, sabe, a partir do momento que eu já vinha fazendo algumas coisas para teatro, e aí eu tive a oportunidade de conhecer o meu mestre, que é o mestre que me ensinou, que é Manuel Kobachuk, que inclusive está muito presente na trilha, com a voz dele. E a partir de fazer algumas coisas para ele, eu fui descobrindo esse universo do boneco, né? E daí me encantei. E realmente, a partir daí, eu fiz parte de uma história de Curitiba, que é o nascimento do Teatro de Bonecos Dr. Butica, aonde eu pude fazer parte da companhia, da Cia Kobachuk, que era o mestre, nosso diretor. E a partir daí eu fui desenvolvendo as técnicas do bonecos, que são muitas, aliás, né? São infinitas, né? Cláudio, você falou do universo, né? Quando você fala de universo, porque quem faz teatro de boneco, ele constrói o boneco. É ali que nasce a história, né? Então fala dessa dedicação para um espetáculo. Na verdade, existem vários tipos, né, de bonecos. Agora, eu faço parte de uma geração que ela é mais detalhista, no sentido de montar empanadas, de mostrar para a criança a transformação da cena, né? E daí, claro, eu tenho, na verdade, outros espetáculos que têm outras técnicas. Mas esta é, na verdade, a minha primeira descoberta, né, que é a técnica de haste. São bonecos manipulados por hastes. E eu desenvolvo isso já há quase 30 anos, né, na verdade. E daí eu estou sempre descobrindo coisas novas, né? Estou sempre aprendendo também. E ainda acho que não sei nada. E quantas pessoas está contigo aqui nesse espetáculo de hoje? Hoje nós estamos em duas pessoas, né? Eu e mais a minha amiga que contracena ali, que na verdade manipula os bonecos, né? Faz parte, né, da cena, Janete Lúcia Matei.
E é duas pessoas, na verdade. Duas pessoas. Que legal. Então vamos convidar a população de Maringá. Quem ainda não veio ao parque, pode vir até o final do dia, às 4 horas, que vai ter espetáculo. Chama a população para participar, Cláudio. Então, pessoas, olha, hoje nós temos aqui agora, nesse momento, já está acontecendo um espetáculo ali, né? Daqui a pouco, às 11, vai ter o Patinho Feio, que é, na verdade, o mais bonito de todos. Então venham, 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 venham. E às 4 horas, né? 4 horas? Isso. É isso, 4 horas, 16 horas, estaremos aqui de novo para mais uma apresentação. Olha, gente, é um espetáculo que vale a pena, né? E as crianças reconhecem o personagem, né? E é isso. Espero que todos possam vir aqui de tarde hoje. E quero também falar a respeito desse festival, o 13º Festival Festbom. É um evento muito importante para a cidade de Maringá. É um evento muito bonito, um projeto maravilhoso que está assim rodando, né, as cidades em torno de Maringá. E isso é muito importante, né? Olha aqui quanto público nós temos aqui hoje. Né? Então é isso, gente. Venham, venham, venham! Isso mesmo. Venham todos para o Parque do Ingá, que a festa vai até o final do dia. E você, maringaense da região, é convidado para participar. Eu sou o Hans Christian Andersen. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo e não foi semeado. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo e não foi semeado. Às vezes, Dona Pata sai para conversar com suas amigas, mas voltava logo para chocar os ovos. Fato Maringá ao vivo aqui do 13º Festival. Agora com o Danilo, que é diretor executivo aqui, né? Que faz tudo acontecer. Como foi até agora esse festival? Está sendo incrível, pessoal, está maravilhoso. E eu gostaria de convidar também todo mundo que está assistindo para vir até o Parque do Ingá, que hoje nós temos atrações até às 17 horas. E o que vai ter de atração hoje aqui no parque? Além do Patinho Feio, nós acabamos de falar com o Cláudio Miller, que é a trupe de Curitiba. O que mais vai ter? Ó, nós temos o Patinho Feio, como você já disse. Está acontecendo agora Histórias do Cururu, com a Cia Sena Trupe. Temos também a história de Caixinha de Lambi Lambi, que está ali do outro lado. Daqui a pouquinho dá pra gente também pegar algumas imagens lá. E o dia todo nós teremos performances dos grupos que estão se apresentando no Festebom, com os personagens dos seus espetáculos andando aqui no meio do público, tirando foto e interagindo. Que legal! E durante a semana, continuam os espetáculos em outras cidades e oficinas. Dá para falar um pouquinho da semana, Danilo? Dá sim. Ó. Na semana nós temos espetáculos em várias cidades, temos espetáculos em Maringá também. Amanhã o Patinho Feio vai para o Teatro Reviver Magó. Nós vamos ter o grupo Anamá
também com o espetáculo Eu Existo e em outras cidades também. Então eu peço para que todo mundo acompanhe a programação no nosso Instagram, @festebom. Lá tem completinho, então se você é de outra cidade e quer prestigiar também, é só acompanhar no @festebom. A corrida mais esperada do sertão. E com vocês temos eles, temos os corredores, e deste lado temos a comadre Urubu. Já perdeu. Bom, e deste lado temos o compadre Sapucuru. Então tá muito frio. Eu vou ganhar. Não, vamos lá. Não. Eu quero ouvir a torcida da comadre Urubu. Agora eu quero ver a torcida do compadre Cururu. Ei! Nossa! Não! Talvez. E esta corrida é um oferecimento de... Tatu Buraqueiro. Arquiteto João de Barro. Que eu gosto cheiroso. Pra você que é chamado... Dividido. Pra você que toda turma Tampar o nariz. Pra você que não gosta Tomar banho. Chegou o perfume Gamba cheiroso. Açougão para o seu fedor. Bora! Está dado a largada, a corrida! Eu vou ganhar! Eu vou voando agora! Sou Elaine Peleca. Eu sou Alan Marcelino. Alex Braga. Gustavo Simão. Oi, pessoal, tudo bem? Oi, tudo jóia? Como que foi o espetáculo agora? Ai, foi maravilhoso. O público tava tudo aqui, tudo atento. As crianças participando, torcendo ali pra Urubu. Vamos lembrar quem que é. Vamos lembrar um pouco desse espetáculo e falar da trupe. Bom, nós somos a companhia artística Cena Trupe, daqui da cidade de Sarandi, do ladinho de Maringá. Esse aqui é o espetáculo Histórias do Cururu, que ele é inspirado naquele conto popular Festa no Céu. Aí nós trazemos o outro conto também, que é da Raposa e as Uvas, que a gente adaptou para esse espetáculo. Certo, e quem quiser ver esse espetáculo ainda no Festibom, é possível? É possível. Tem uma apresentação com público livre, dia 22, no Parque Alfredo Niffler, que é o Buracão, e vai ser às 15 horas. Ah, que legal! Nós estamos falando com a Elaine Teleken. A menina que tem um sobrenome difícil, né? E foi ela que escreveu o projeto. Essa é a parte melhor, né, Elaine? Isso, foi eu que escrevi o projeto, organizei tudo juntamente com o pessoal. Todo mundo enviou suas oficinas, o seu currículo, tudo pra mim, então... coube a mim colocar tudo ali no sistema. Elaine, convida a população. Quem não veio pro Parque do Ingá tem até as 4 horas, porque tem espetáculo. Isso, pessoal. Então vem pra cá pro Parque do Ingá. Até as 4 horas vai ter bastante coisa. Tá tendo espetáculo, algumas intervenções, algumas ações. É tudo gratuito e não percam, pessoal. Sapo que é porque tem frio. Sapo cururu na beira do rio. Sapo gritou manhã, é porque tem frio. E a mulher do sapo deve estar lá dentro, fazendo lindinho manhã para o casamento. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo e não foi semeado. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo e não foi semeado.